essa história, tá bom? Vamos lá. Olha só, continuando aqui, Thomas Costa vende cueca usada por R$ 1.500. É isso mesmo, gente? Por R$ 1.500. Então, em primeiro lugar, eu queria entender quem é que compra a cueca do Thomas Costa, né? E ainda mais, tipo, usada, né? Olha, a Kátia Flávia, do Jornal de Brasília, é a fonte. Recentemente vazou um vídeo exclusivo que foi publicado apenas para assinantes pelo influenciador do ex-carrossel. Qual é a música do carrossel? Embarque neste carrossel, todo mundo pode contra a terra, é quase o céu. É isso mesmo? Então, vamos lá. Vamos lá, em coro, vamos lá, abre o nosso chat, coro, pessoal, coro. Vamos falar de Thomas Costa. Coro, vai lá. Embarque neste carrossel, todo mundo pode contra a terra, é quase o céu. Contra a guerra, né? Embarque neste carrossel, todo mundo conta que é o carrossel, entrega nesse carrossel. Todo mundo pode contra a guerra e é quase o céu. Vamos lá! Todo mundo, everybody! Embarque nesse carrossel. Todo mundo pode contra a terra, quase o céu. É isso! Thomas Costa, o carrossel, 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 carrossel. Pronto. E ex-fazenda Thomas Costas, onde ele aparece vendendo peças íntimas usadas de seu guarda-roupa. No vídeo em questão, o carrossel fala sobre uma dupla de cuecas usadas por R$ 1.500. Abre aspas, vou fazer o seguinte, ao invés de mandar as duas cuecas por R$ 1.500, vou mandar uma por R$ 800 e a outra por R$ 800 também. Aí vira R$ 1.600, mais o desconto R$ 1.500, né? E a cueca já foi, já iniciou o carrossel, tá? Que logo em seguida anunciou um par de meia usado para a venda também. Gente, ele vai vender o guarda-roupa? É closet? Não. Olha, vocês viram lá no meu Instagram, principalmente, o quanto que eu suei hoje treinando, né? Que nojo. Ó, tá toda molhada de suor. Vou vender, hein, mano, o carrossel. Vou vender a meia, vou vender essa daqui, ó. Essa usada que eu sei, que eu usei ontem e tô usando hoje para treinar. Quem vai ser o sortudo que vai levar primeiro? Anunciou o carrossel, tá? Então, assim, carrossel, carrossel, carrossel. Enquanto ele não mudar esse jeitinho arrogante dele, enquanto ele não mudar esse jeitinho dele todo marrentinho, querendo ser o valente, querendo ser o gostoso, eu vou chamar ele de carrossel. Tem vídeo dele falando? Tem. Então, vai lá. Tem muita... Ao invés de mandar as duas por 1.500, vou mandar uma por 800 e a outra por 800 também. E a cueca já foi, já. Vocês viram lá no meu Instagram principal quanto que eu suei hoje treinando, né? Ó, toda molhada de suor. Vou vender, hein, mano? Vou vender a meia. Vou vender essa daqui, ó. Essa, suada, que eu usei ontem e tô usando hoje pra treinar. Aí, ó, já tá no ziplock. Só colocar na caixa e enviar. Quem vai ser o sortudo que vai levar primeiro? Essa aqui é da Balmain ainda, ó, pra não sair cheiro. Esquece. É pra rir. Ai, que legal. Abre, chat.